lo voy a ir. Quiero que te lo pongas. A todos os espectadores da MAC TV, uma muito boa tarde. Bem-vindos para mais uma transmissão em direto do estádio do Moura Athletic Club. Transmissão online e em direto do jogo relativo à 7ª jornada do Campeonato Nacional de Séniores, que vai pôr frente a frente o Athletic de Moura e o Clube Desportivo Cova da Piedade. O Moura que se apresenta aqui nesta 7ª jornada na 4ª posição com 8 pontos, o Cova da Piedade é a equipa imediatamente acima, ou seja, em 3º lugar, com 10 pontos. Há, portanto, aqui em disputa este 3º lugar, uma vitória do Moura poderá fazer com que as equipas troquem de posição, de outra forma também um empate ou uma vitória do Cova da Piedade vai deixar tudo como está. Vamos rapidamente à constituição das três equipas, numa altura em que os jogadores já se distribuem no relvado para dar início a esta partida. O árbitro da partida viajou de Évora, é o Sr. Bruno Rebocho, será auxiliado por João Letras e Nuno Croino. A equipa do Moura Athletic Club vai alinhar com o guarda-redes Igor Landim, Bruno Ventosa, aliás, Hugo Ventosa, peço desculpa, Bruno Silva, Tom Miguel, Fábio Marques, João Boiças, Mike Habib, Johnny Ramos, ele que está de regresso à titularidade, Ibra, Bruno Gomes e Danilson. Numa altura, uma falsa partida, digamos assim, mas numa altura em que o árbitro já apitou para o início, que agora sim acontece com a saída de bola para a equipa da casa. Vamos aos suplentes do Moura Athletic Club, uma equipa treinada, como já se sabe, por Joaquim Mendes, David Cabral, Mamadou, Vigor, Cata, Mamadi, Francis e Adérito. Quanto à equipa do Cova da Piedade, a linha com Tiago Jorge, Ricardo Aires, Filipe Rodrigues, França, Carlos Carvalho, Milton, Hugo Rosa, Gaspar, Ruben Nunes, Jesse Neves e Sandro. No banco de suplentes vão estar Marreiros, Braulio, Chiquinho, ainda Edi, Léo, Serginho e Flávio Silva, o treinador é Sérgio Boris. Estão lançados os dados então para esta 7ª jornada. Recordamos que depois de uma semana de paragem em face de se ter disputado mais uma eliminatória da Taça de Portugal, de onde o Atlético já foi eliminado, e portanto há aqui um intervalo de uma semana sem competição. Recordo que na 6ª jornada o Moura venceu também aqui em casa o Pinhalovense por 2-1, o Cova da Piedade também em casa empatou a 2 frente aos Algarvios do Ferreiras. Em relação à equipa de há 15 dias atrás, uma alteração, a saída de Adérito como avançado centro e a entrada de Johnny Ramos. Johnny Ramos que fez um excelente início de temporada, mas que depois teve que, foi obrigado a uma paragem por problemas físicos, voltou na última jornada, entrando na segunda parte e sendo o autor dos golos que deram a vitória. E lá está ele, Johnny Ramos, o remate e o golo! Que grande golo! Johnny Ramos! É de facto um reforço de peso, este Johnny Ramos veio do Atlético de Reguengos na época passada e é só faturar. Johnny Ramos a marcar o primeiro golo logo ao 3º minuto da partida frente a este Cova da Piedade. Muito bem a receber a bola dentro da grande área, a dominar, a rodar e a rematar perante um inofensivo e impotente guarda-redes Tiago Jorge. Está feito o primeiro golo logo no início da partida para aquele que dizíamos, para aquele jogador que marca o regresso e que tem sido sem dúvida uma mais-valia nesta equipa, e curiosamente ou não, os piores resultados do Moura ocorreram precisamente na altura em que Johnny Ramos estava de fora, por questões, como já dissemos, questões físicas. Um início de jogo muito interessante e muito positivo para o Moura Athletic Club. Pode-se dizer que entrou a ganhar com este gol de Johnny Ramos logo de início, e agora ali uma falta dura sobre o mesmo Johnny Ramos, que foi naturalmente assinalada. O árbitro faz o aviso ao central e capitão da equipa do Cova da Piedade. Certamente um aviso que quer dizer que da próxima vez será mostrada a cartolina amarela. Vamos ao ponto de abrigo, vai ser o Ricardo Adonis, que aqui é o Nuno, o segundo, a direita do futebol,
Agora um pontapé livre batido com muita força por Bruno Silva. Importante esta entrada no jogo do Moura Atlético Clube e também será naturalmente ainda mais importante o resultado final. Aí sim importa que seja uma vantagem para a equipa da casa, depois de duas semanas algo conturbadas a nível diretivo, com a demissão do presidente do Atlético, Helder Mamed, e, ao que tudo indica, a sua substituição, digamos assim, pelo também já membro da direção, Rui Apolinário, numa decisão que será então validada em Assembleia Geral na próxima quarta-feira. Ao que tudo indica, será esse então o desfecho, com a entrada de, ou subida de Rui Apolinário à presidência do clube. Ali o primeiro lance em que o Cova da Piedade tentava aproximar-se da baliza adversária, mas o lance foi prontamente cortado pela defensiva. E agora um lance sem qualquer tipo de nexo por parte do jogador do defesa do Cova da Piedade a tentar lançar em profundidade o seu colega, mas a bola saiu muito comprida. Recordo nesta tarde de 27 de outubro os outros jogos relativos a esta sétima jornada no Campeonato Nacional de Séniores, para já apenas um golo, aquele que acabámos de assistir aqui em Moura. Além do Moura Cova da Piedade, temos o União de Montemor Barreirense, o Pinhal Novense Almodóvar, Ferreiras Quarteirense e Loletano Esperança de Lagos. O líder quarteirense desloca-se ao Algarve, a Ferreiras. O Quarteirense é líder destacado, tem 16 pontos, fruto de 5 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Já o Ferreiras ocupa o segundo lugar, portanto um duelo aqui interessante entre estas duas equipas algarvias, esta tarde precisamente em Ferreiras. A possibilidade de, em caso de vitória, ficarem as duas equipas igualadas no primeiro lugar, ou, pelo contrário, se o Quarteirense conseguir manter essa superioridade e ganhar o jogo, ficará já então assim muito mais destacado, já com 6 pontos de vantagem sobre o segundo classificado. Atenção, Macabibo, cruzamento, vai sair o remate, Bruno Gomes, e é o golo, Bruno Gomes, golo, 2 a 0 ao Cova da Piedade. É o golo, é o 2 a 0, o Moura entra, não entra com o pé direito, entrou com o corpo todo no jogo e neste momento já vence por 2-0, numa altura em que estamos apenas e só com 5 minutos de jogo. O lance no lado direito, muito bem trabalhado por Fábio Marques, que fez o túnel ao seu adversário para desmarcar Mike Habib. Quando esperava o cruzamento de Mike Habib para a zona da pequena área, para a entrada de Johnny Ramos, não, Mike Habib inteligente cruzou atrasado para a entrada de Bruno Gomes, e este com um remate que aparentemente era frágil e fraco, a verdade é que acabou por a bola entrar junto ao posto esquerdo, de resto o mesmo posto que viu também lá muito próximo entrar aquele remate vitorioso de Johnny Ramos. Está feito 2 a 0, uma entrada melhor do que isto seria impossível, não se poderia pedir melhor do que aquilo que o Moura tem feito aqui esta tarde. Para já o Cova da Piedade a não conseguir sequer aproximar-se da baliza de Igor, vai tentá-lo agora. E vai tentá-lo agora com uma saída, atenção, de Igor, e poderia ter sido o golo agora da equipa visitante, mas o corte pareceu-me de Ibra a substituir o seu guarda-redes, que tinha saído ali no primeiro lance a cortar a bola. O esférico sobrou para para a ressaca e Ibra a cortar quando a bola se aproximava e já se dirigia para o fundo das redes. Agora a primeira situação de perigo, mas de qualquer forma isto não ensombra a maneira fabulosa como Moura entrou neste jogo. E naturalmente também os adeptos aqui a retribuírem com muitos aplausos. Agora fora de jogo de Hugo Ventosa. Ele tinha ficado ali esquecido e plantado mais à frente da defesa e naturalmente posição irregular a ser sancionada. Bruno Gomes, que tal como na última jornada ocupa uma posição
que já há algum tempo não era a sua, ou seja, de médio ala esquerdo, ao invés de, da posição de lateral direito, de lateral esquerdo, peço desculpa, a que nos habituou nas últimas épocas. Joaquim Mendes aqui a fazer esta troca, aproveitando, atenção, mais um lance perigoso, com um cabeceamento, atenção, pode criar perigo, o Cova da Piedade vai rematar ao lado, mas o Cova da Piedade a querer reagir e a mostrar as garras agora nestes últimos dois minutos. Mas como dizia, Joaquim Mendes a querer aproveitar então os dois esquerdinos que tem no plantel, o Bruno Gomes e também o Bruno Silva, e como atuam os dois na mesma posição e para que não desperdice o talento nenhum, a adiantar Bruno Gomes no terreno e para já e esta tarde a sair-se bem. Esta é uma transmissão da MAC TV, patrocinada esta tarde pela empresa JM Informática, a sua loja de informática em Moura. Transmissão essa em direto no site do Moura Athletic Club. Mais uma vez esta tarde presente, e eles que se fazem ouvir agora, a claque Febre Amarela, estão presentes aqui esta tarde pelo terceiro jogo consecutivo nesta temporada. Um apoio que certamente os atletas saberão retribuir e estão a fazê-lo dentro de campo. Das viaturas da Toyota com o título 40-GV68, por favor, chegar à porta. Não é o caralho. É o meu. É o meu. A nova vai tirar essa porta para sair daqui. É, olha. Esse carro está sempre a mão também. Lançado agora de contra-ataque com Boiças, mas o lance a ser prontamente cortado pelo capitão. E atenção agora, um lançamento comprido, mas em fora de jogo. Posição irregular do avançado Milton, número 8. Um Cova da Piedade que se apresenta aqui num 4-1-3-2. Destaque-se também na presença no meio-campo do Cova da Piedade, do número 22, Sandro, um jogador que já passou aqui pelo Moura Athletic Club. Atuou na segunda divisão nacional há duas épocas atrás, na equipa que quase fez história no Dom Afonso Henriques em Guimarães, quando esteve a vencer até o último minuto na Taça de Portugal. Moura agora, depois do 2-0, naturalmente o jogo acalmar, abaixar o ritmo e tentar agora controlar com calma esta vantagem que é preciosa, mas naturalmente também sendo preciosa é conseguida e é alcançada ainda muito cedo na partida e portanto não dá garantias absolutamente nenhumas. O jogo agora atrapalhado ali no meio campo com sucessivas perdas de bola de um lado e do outro e que termina com um lançamento em profundidade que Johnny Ramos não conseguiu captar. Recuperação de bola, agora o lançamento para Boiças, ele que é muito rápido a dominar bem o esférico, tem a possibilidade agora de partir para cima do adversário e vai entrar na área e pode fazer o cruzamento atrasado do remate e a bola sai ao lado.
Excelente o lance de João Boiças no flanco esquerdo, a deixar sentado o seu adversário e a fazer o cruzamento atrasado para a entrada de Bruno Silva. O lateral esquerdo rematou fraco de pé esquerdo, ainda assim a bola não passou muito longe daquele, daquele poste esquerdo que já viu dois golos e quase ia acontecendo o terceiro. Dificuldades, muitas dificuldades para a defensiva do Cova da Piedade neste início de partida, talvez a não, contarem com tanto dinamismo por parte dos avançados do Moura. Sem contemplações agora o corte de Ibra, ele que mantém a titularidade no centro da defesa ao lado de Danilson, remetendo os centrais Mamadou e Mamadi para o banco de suplentes. Recordo que a época começou com a titularidade de Mamadou, mas os maus resultados e algumas falhas e más exibições do central não lhe garantiram a manutenção da titularidade nesta equipa, baixando o Ibra para a defesa e entrando, ou recuando Tom Miguel no meio campo para o lugar de Ibra, portanto para a Trinco. Como esta fórmula tem resultado e resultou na última jornada, naturalmente o técnico a manter a equipa que ganhou. Agora um livre que pode levar perigo até à baliza de Igor, a ser batido aqui na lateral esquerda, da forma como ataca a equipa de Cova da Piedade. Cruzamento para a área, mas o corte muito bem de Boiças, ali ao primeiro posto, à entrada da grande área. Agora maior avanço no terreno, mais tempo de posse de bola para o Cova da Piedade. Naturalmente que tem que partir, ou teve que partir em busca de reviravolta. Está a perder por 2-0 quando estamos com 15 minutos na primeira parte. Não há mais golos para já e nestes primeiros 15 minutos neste Campeonato Nacional de Séniores, sétima jornada. Recordo os jogos: Montemor, Barreirense, Pinhal, Novense, Almodóvar, o Ferreiras, Quarteirense e o Loletano, Esperança de Lagos. Moura que pode, se ganhar aqui esta tarde, não só ultrapassar o Cova da Piedade e, portanto, chegar ao terceiro lugar, como também aproximar-se dos dois primeiros classificados, uma vez que eles jogam entre si esta tarde, Quarteirense e Ferreiras. Interventivo agora o técnico visitante, naturalmente a não gostar da exibição da sua equipa e muito menos do resultado. Aliás, estão já, e estamos muito cedo na partida, como dissemos, 16 minutos na primeira parte, e estão já 3 jogadores em exercícios de aquecimento na equipa visitante.
desde o momento em que o Moura fez o 2-0. Portanto, vontade de mexer na equipa por parte do treinador, naturalmente não lhe faltará, mas também algo expectante em relação ao que pode ser o desenrolar dos acontecimentos. Tarde de sol e de algum calor na cidade de Moura, de muito sol, depois de uma semana algo chuvosa. Um tempo que não é propriamente já normal, uma temperatura que não é propriamente muito normal para esta época do ano. Mas uma meteorologia que contrasta com os últimos dias, que têm sido dias de chuva na cidade de Moura. Naturalmente a saudação da MAC TV para todos aqueles que nos veem, sobretudo os que estão mais longe, nomeadamente no estrangeiro. Certamente muitos emigrantes da região de Moura a verem esta transmissão, uma transmissão patrocinada e só possível com o apoio de JM Informática, a sua loja de informática em Moura. Aproveitamos para distribuir os jogadores no terreno, para esclarecer melhor naturalmente os nossos espectadores. Há pouco, quando demos a constituição da equipa do Moura, demos-la por ordem de numeração, não propriamente pela disposição no relvado, mas o guarda-redes é Igor Landim, como já se sabe. Depois a defesa é formada do lado direito por Hugo Ventosa, ao centro com Ibra e Danilson, à esquerda com Bruno Silva. No meio campo temos como trinco o Tom Miguel, um pouco mais à frente o Mike Habib, e depois temos alguns jogadores que, digamos assim, são verdadeiros vagabundos naquele meio campo, no bom sentido naturalmente, que são o João Boiças, o Fábio Marques e também o Bruno Gomes, esse mais fixo na lateral esquerda. Mas o Boiças e o Fábio Marques a trocarem muitas vezes de flanco, e depois, naturalmente, para servirem o ponta de lança, Johnny Ramos. Mas é possível ver agora à disposição desses jogadores na frente do ataque. Temos quatro jogadores distribuídos na frente do ataque do Moura. A bola acaba por não ser tocada por ninguém e sai para lançamento de linha lateral. Naturalmente agora a perder também algum interesse, a perder alguma velocidade face ao resultado. Relemos, estamos com 22 minutos na primeira parte. O Moura vence por 2-0, golos de Johnny Ramos aos 2 minutos e de Bruno Gomes aos 5, golos muito cedo na partida. O Cova da Piedade tem tentado reagir, mas não tem conseguido criar situações de perigo junto da baliza amarela. Já o Moura naturalmente tem agora jogado mais em contenção e mais recuado no terreno, à espera de algum contra-ataque, que também não tem surgido. É agora mais um lance que pode sair com cruzamento para a grande área, vai ser marcado pelo número 6, França. A equipa quer, que ataca, quer defender, cantona-se lá junto à defesa, e sai o cruzamento perigoso com o corte agora de Tom Miguel.
Fábio Marques a tentar sair para o contra-ataque, mas está ali uma rosca. Mas ainda a hipótese de Bruno Gomes não chega. E a bola é atrasada para o guarda-redes, que é agora pressionado por Bruno Gomes, precisamente. E dar ali um lance perigoso que Johnny Ramos recupera. Tem apenas Bruno Gomes na área, tem ali também mais perto o Mike Habib e mais atrás o Fábio Marques, que faz agora o cruzamento, mas o corte. Ainda Tom Miguel a recuperar, a dar para Boiças. E este vai tentar o remate longe, mas a bola acaba por sair um pouco ao lado da baliza de Tiago Jorge, com o lance controlado por este. Mas um bom lance de contra-ataque com uma recuperação de Johnny Ramos. Depois faltou precisamente Johnny Ramos na área para poder corresponder ao cruzamento. Só lá estava Bruno Gomes. E naturalmente perante os centrais não tem a mesma presença física que Johnny Ramos. Repare-se a forma pouco cerimoniosa como os centrais do Moura estão a jogar esta tarde, de resto já no seguimento do que fizeram aqui na última jornada, depois de algumas jornadas onde precisamente essa cerimónia na defesa rendeu alguns lances de perigo e alguns golos aos adversários. A não facilitarem e sempre que possível a tirarem a bola para longe do seu raio de ação. Miguel muito bem a recuperar a bola, como sempre muito esforçado, e agora o lançamento comprido para Johnny Ramos. Ele quer sempre um perigo, vai entrar na grande área e quis fazer ali a finta, não consegue, mas ainda a bola para Bruno Gomes e o árbitro marca, penso que marcou falta de Johnny Ramos sobre o seu adversário, terá puxado ali o jogador do Cova da Piedade quando este tentava recuperar a posição. Mas de facto é uma falta que nos passou em claro, que não vimos. Já dobramos o meio desta primeira parte, estamos já com 25 minutos na partida, Moura 2, Cova da Piedade 0. E agora há pouco aquilo que falávamos, Danielson desta vez a não tirar a bola à primeira e quase a arranjar ali um problema. Mais uma vez agora Danielson mal e Ibra depois a recuperar, mas ainda Sandro Vicente a rodar, pode fazer o passe e aí está o passe, é perigoso, atenção, e é o canto, pontapé de canto. Pede-se ali grande penalidade, mas não me parece, porque Ibra teria a bola, se é que lhe tocou no braço, tinha o braço junto ao corpo e não os poderia cortar naturalmente. Mas um lance muito perigoso com a desmarcação e com o jogador avançado a passar, a evitar a saída de Igor, mas depois já sem ângulo ainda a tentar fazer o cruzamento de remate, que foi interceptado pelo corpo de Ibra para pontapé de canto. É o primeiro pontapé de canto para a equipa visitante, ali com muita gente junto à linha de golo. Ninguém toca no esférico, a bola acaba por sair pelo lado contrário. Pontapé de baliza que Igor vai bater com toda a calma do mundo, naturalmente. Vai lá um adversário apressar o guarda-redes, vai lá buscar a bola, mas claro que agora Igor vai ter que fazer o caminho inverso e portanto vai demorar também algum tempo. Continuam também a zero todas as outras partidas desta sétima jornada. Golos só há aqui e são logo dois, e são os dois para o Moura Athletic Club. 2-0 é o resultado neste momento.
Bem, Johnny Ramos a desmarcar Fábio Marques, mas vai perder, perdeu a bola. Tentou ainda recuperar, mas fez falta. É exatamente a indicação de falta de Fábio Marques sobre o adversário. Ele quis, em vez de fintar, quis, aliás, em vez de cruzar, quis fintar e acabou por perder o esférico. Agora um túnel ali muito fechado por parte da massa associativa, um túnel de Tom Miguel a Sandro Vicente. Um lance que fez despertar também o apoio da claque Febre Amarela. Uma falta que pode levar perigo à baliza de Igor, assinalada sobre uma falta do número 19, do capitão Ibra. Ele tentava pontapear o esférico e acabou por pontapear a canela do adversário. É um lance que pode levar a algum perigo e que vai ser batido por Gaspar. Pode gerar ou o remate direto ou o cruzamento para a grande área. Vai ser batido então livre por Gaspar, vai sair cruzamento e o cabeceamento ali muito, muito, muito perigoso. Um lance muito bem batido por parte do Cova da Piedade e quase ali a dar golo. Chegam-nos alguns resultados então já alterados também nesta sétima jornada, além deste Moura 2, Cova da Piedade 0, temos também o Pinhal Novense 3, Almodóvar 0 e Loletano 0, Esperança de Lagos 1. Os atuais resultados e os restantes naturalmente são empates a 0. Os atuais resultados dão um Quarteirense em primeiro lugar com 16 pontos, o Moura a subir à terceira posição com 11 pontos. O Almodóvar continua, a outra equipa do Baixo Alentejo, continua a ocupar o último lugar com apenas 3 pontos. Aplausos para Tom Miguel, realmente é um 112, é um bombeiro, é uma máquina de força e de agilidade também naquele meio campo. Perdeu a bola, mas depois ainda foi recuperá-la, ganhou uma falta. 35 anos, Tom Miguel, formado nas escolas do Moura Atlético Clube, natural de Safara. Numa altura em que, ao que parece, o técnico do Cova da Piedade, Sérgio Boris, se prepara para mexer na equipa, mandou chamar dois dos três jogadores que faziam exercícios de aquecimento e, pelos vistos, vai fazer já uma dupla alteração ainda antes do intervalo. Estamos com 32 minutos.
Um dos elementos que vai entrar é um avançado que também já passou alguns anos aqui por Moura, o avançado Chiquinho. Podem vê-lo, usará a camisa número 9. Ele que de Moura viajou para o Farense, para o Algarve, e agora esta época se encontra ao serviço do Cova da Piedade. Boiças a ser assistido, foi ali atingido na cara numa disputa de lance aéreo, sai agora acompanhado do médico e do massagista do clube, certamente vai recuperar rapidamente e vai voltar ao jogo número 13 do Moura. E prepara-se então essa dupla alteração no Cova da Piedade. Os jogadores estão a receber as últimas instruções. O número 9, Chiquinho. E também o número 17, Léo. Entretanto, Boiça já regressou ao relvado. O Moura já com 11 jogadores de novo em campo. Jogo agora mais enfadonho, menos interessante do que no início. Também teve um início muito entusiasmante com dois golos do Moura nos primeiros 5 minutos. Aos 2 marcou Johnny Ramos, aos 5 marcou Bruno Gomes. Esses dois golos vão para já fazendo o resultado 2-0 quando estamos com a 10 minutos do intervalo, 35 minutos na primeira parte. Vai então ter lugar, vão ter lugar as duas substituições no Cova da Piedade. Entram, como já dissemos, com o número 17, Léo, com o número 9, Chiquinho. E saem com o número 7, o Carlos Carvalho. E vamos tentar perceber quem é o outro jogador a sair. Substituição da equipa do Cova da Piedade, sai com o número 7, Carlos Carvalho, entra com o número 17, Léo. Sai 7, Carlos Carvalho, entra Léo. E sai com o número 6, França, para a entrada de Chiquinho, número 9. França entra com o número 9, Chiquinho. Aplausos para Chiquinho, aqui da massa adepta do Moura Athletic Club. Ele que, como dissemos já há pouco, jogou aqui vários anos nesta equipa. E marcou muitos golos, chegou, se não estou a errar, a ser mesmo o melhor marcador no campeonato distrital numa das épocas em que aqui atuou. Atenção, lance agora perigoso dentro da área do Moura, os jogadores a trocarem a bola, mas mais uma vez está o Miguel. Atenção, cruzamento, meio remate, mas Igor a agarrar com segurança. Um jogo que perdeu naturalmente muito interesse depois daqueles primeiros 10 minutos, podemos dizer, de maior perigo, em que surgiram os dois golos. Surgiu uma terceira oportunidade de golo para o Moura pelos pés e no remate de Bruno Silva. Depois o Cova da Piedade, cerca do minuto 15, a ter também uma boa oportunidade para marcar
com o corte de Ibra já sobre, quase sobre a linha de golo, mas daí para cá um jogo mais enfadonho, mais posse de bola para o Covo da Piedade, mais maior avanço no terreno, mas a verdade é que isso se traduziu em pouco ou nada. Perigo, muito pouco. Também o Moura tem estado muito mais comedido e a não conseguir fazer contra-ataques de perigo nesta equipa, neste jogo, onde tem optado geralmente por despachar a bola da sua defesa, sem permitir que esta seja controlada pelos seus avançados. Lance agora perigoso ali dentro da área, triangulação, pode surgir o cruzamento. E a bola ia para a baliza, com o Igor ali a ter que se arrojar, a aplicar junto ao seu posto esquerdo e a atirar para canto. Covo da Piedade aos poucos vai ganhando alguma confiança no ataque e vai criando algumas jogadas de relativo perigo e vai conquistando pontapés de canto e lances de bola parada. O Moura deverá estar atento a isto. O resultado de 2-0, ainda estamos na primeira parte, não dá grandes garantias. E mais um pontapé de canto, a bola a ser desviada ao primeiro posto e depois intrometer-se ali um defensor do Moura. Mais um pontapé de canto e mais um do lado direito, agora mal marcado, um pontapé de canto muito, muito baixo e a possibilidade de contra-ataque, mas a ser cortada. E o cruzamento já para o avançado do Covo da Piedade. E agora vai sair amarelo. Simulação de grande penalidade por parte do avançado do número 10, Hugo Rosa. E a ver a cartolina amarela. Tinha que ser, tinha o árbitro muito perto do lance. E tinha também a pressão de Tom Miguel nas costas. Tentou cavar literalmente ali uma grande penalidade, inventá-la, mas o árbitro estava atento e fez o que lhe competia. Este árbitro que viajou, recordamos, de Évora, o senhor Bruno Rabocho, tem como auxiliar João Letras e Nuno Croino. Mais um lance que não tem sequência no ataque do Moura. Vai agora Bruno Gomes ali tentar recuperar o esférico, mas perde rapidamente. Mais um lance cortado por Danilson. E muito bem. Agora Bruno Gomes a dar a Bruno Silva. Os dois Brunos ali na frente, na lateral esquerda do Moura. Maica Abiba a tentar ainda ganhar alguma coisa. Consegue pressionar o adversário. A bola vem para Boiças. Não, para Fábio Marques. Fábio Marques mal a perder a bola. E agora a fazer falta que lhe vai valer o cartão ou não? Não, não vai. O árbitro é condescendente. Foi a primeira falta de Fábio Marques, mas muito mal. Não só perder o esférico, como depois ainda derrubar o seu adversário. Ali uma falta não assinalada, um pequeno toque que o árbitro não viu de Boiças no jogador, no Milton, jogador do Covo da Piedade. E mais um lance agora a sair mal, tentativa de jogar de calcanhar por parte de Mike e a bola a sair pela linha lateral. Um jogo trapalhão e pouco atrativo desde os primeiros 10 minutos. Vai valendo a vantagem de 2-0, golos de Johnny Ramos e também de Bruno Gomes.
Agora um fora de jogo assinalado a Jesse, mas também o lance estava controlado e foi cortado pela cabeça de Danilson. Estamos a escasso um minuto do intervalo. Moro vence por 2-0. E agora mais um pontapé para a frente sem nexo por parte de Danilson. Moro não consegue. É verdade que está a ganhar, é verdade que entrou muito bem na partida, mas depois disso não consegue criar um lance de perigo, não consegue criar sequer uma jogada com pés e cabeça. Também diga-se que o Covo da Piedade só em lances de bola parada tem criado algum perigo junto da baliza de Igor. São Bruno Silva agora com a oportunidade de criar perigo, pode fazer o cruzamento, vai indo para a linha de fundo, vai agora sim fazer o remate, mas optou pelo lance individual, mas era muito difícil dali, não tinha ângulo e a bola acaba por sair ao lado, por cima da baliza de Tiago Jorge. Estamos já sobre o minuto 45 de jogo nesta primeira parte. Moura vence por 2-0, certamente não demorará até que o árbitro Bruno Rebocha apite para o intervalo. Termina então a primeira parte, intervalo no estádio do Moura Athletic Clube, com a vantagem da equipa da casa, Moura 2, Cova da Piedade 0. Vamos então fazer uma pausa nesta transmissão da MAC TV. Voltamos dentro de cerca de 15 minutos para a segunda parte nesta 7ª jornada no Campeonato Nacional de Séniores. JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado.
Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras.
representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado.
Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis... Mais uma vez, bem-vindos à segunda parte da transmissão em direto na MAC TV do jogo relativo à 7ª jornada no Campeonato Nacional de Séniores, jogo que põe frente a frente Moura Athletic Club e também o Clube Desportivo Pinhal Novense, o Clube Desportivo Cova da Piedade. O resultado ao intervalo é de 2-0 para o Moura Athletic Club, golos madrugadores aos 2 minutos de Johnny Ramos e aos 5 de Bruno Gomes. Resultados ao intervalo nesta 7ª jornada: Moura 2, Cova da Piedade 0, Montemor 0, Barreirense 0, Pinhal Novense 4, Almodóvar 0, Ferreiras 2, Quarteirense 0 e Loltano 1, Esperança de Lagos 1. Para já, resultado de 2-0 no jogo entre os dois primeiros classificados, o Ferreiras e o Quarteirense, o que joga com que estas duas equipas possam ficar em igualdade pontual no topo da tabela, ambas com 15 pontos. O Pinhal-Novense, ao ganhar por 4-0, consegue melhor goal leverage que o Moura e passa para o terceiro lugar com 11 pontos, o Moura também em quarto com 11 pontos. Corte, já houve duas substituições na equipa do Moura, peço desculpa, na equipa do Cova da Piedade, no final da primeira parte. Entraram o nosso bem conhecido Chiquinho, que já jogou aqui no Moura Athletic Club várias épocas. Entrou Chiquinho e também Léo, saíram França e Carlos Carvalho. Ação disciplinar do árbitro da partida, o Sr. Bruno Rebocho, resume-se apenas à amostragem de um cartão amarelo aos 40 minutos para Hugo Rosa por simulação de grande penalidade. De resto, uma arbitragem segura e discreta, como se quer, do árbitro que viajou de Évora e dos seus auxiliares, Bruno Rebocho, João Letras e Nuno Croino. Desmarcação de Boices, era um bom passo agora de Danilson, mas sair bem dos postos Tiago Jorge e agarrar o esférico. Recordamos também, aproveitando para informar os nossos espectadores dos resultados das equipas, das outras equipas do Moura Athletic Club, das equipas mais jovens, na Liga de Formação de Benjamins, o Moura B perdeu com o Moura A, curiosamente Moura B 1, Moura A 4. Em infantis, Clube de Futebol de Santo Aleixo da Restauração 1, Moura Athletic Club 4. Na Taça Melo Garrido em Iniciados, Alde Novense 1, Moura 6. Na Taça Armando Nascimento em Juvenis, mais um duelo Conselhio, Moura 6, Santo Aleixo 1. E finalmente, na Taça de Honra de Séniores, que decorre com as equipas que disputam a 2ª Divisão Distrital, Moura Atlético Clube B 4, Brinjelense 0.
na Taça de Honra e para confirmar, vitória do Moura Atlético Clube B por 4-0 frente ao Brinjelense. Lance agora perigoso com um livre marcado pelo pé esquerdo de Bruno Silva. A bola a sair na direção da baliza e o guarda-redes algo apertado a ter que socar o esférico. Esta segunda parte começa agora com maior domínio por parte do Moura em relação àquilo que foi o final do primeiro tempo. Ainda assim, um domínio no primeiro tempo, um domínio do Covo da Piedade, um domínio consentido de um Moura que controlou sempre as operações. Está Tom Miguel mais uma vez em mais uma recuperação, muito bem jogado pelo veterano jogador do Moura. Bola agora para Bruno Gomes, pode jogar para Johnny Ramos, este a tocar aqui para Bruno Silva, que pode agora fazer o cruzamento, não, agora vai fazer com o pé direito, que é o seu pior, e boiças ali a cabecear, mas estava apertado e cabeceou muito, muito por cima, mas uma boa jogada de ataque do Moura, uma triangulação entre Bruno Gomes, Johnny Ramos, Bruno Silva e depois o cabeceamento de João Boiças. Ainda não há jogadores em exercícios de aquecimento na equipa da casa. O técnico Joaquim Mendes naturalmente satisfeito com esta prestação, pelo menos com o resultado satisfeito. A exibição não tem sido por aí além, foi boa nos primeiros 5 minutos, mas depois o Moura limitou-se a controlar os acontecimentos e não mais criou jogadas de perigo. Um resultado melhor que a exibição, mas é o que conta. Vai sair mais um cruzamento para a área do Atlético. Bola muito alta a ser cabeceada, mas sai pela linha de fundo. O Cova da Piedade aproveita todas as oportunidades que tem de bola parada para pôr a bola na área do Atlético, mas a verdade é que não tem surtido efeito. Houve um lance de grande perigo na primeira parte, mas não mais do que isso. E de resto, se olharmos para a constituição física dos jogadores do Covo da Piedade, chegamos à conclusão que não existem assim tantos que tenham a altura suficiente para criar perigo, nomeadamente quando falamos de jogadores que têm que disputar bolas no ar com, por exemplo, Danilson, Ibra ou mesmo Johnny Ramos. Esta transmissão nesta tarde de 27 de outubro é patrocinada e proporcionada pela JM Informática, a sua empresa de informática em Moura. Levamos até todo o mundo esta transmissão e mais um livre com bola bombeada para a área e agora vai lá Igor, calmamente, a agarrar. É a melhor forma que tem o Moura Atlético Clube, naturalmente, para que todos os mourenses espalhados por esse mundo, todos os sócios, adeptos, simpatizantes, possam acompanhar da melhor forma possível as incidências do seu clube e os jogos da sua equipa. Agora pode ser o contra-ataque com Johnny Ramos. Dá para Mike Habib. Mike muito bem a desmarcar a João Boiças. Tem três jogadores na área. Vamos ver, pode fazer o cruzamento. Aí está, era para Fábio Marques, que estava dentro da pequena área, mas o corte muito bem pela linha de fundo para pontapé de canto. O primeiro contra-ataque bem desenhado da partida por parte do Moura no início desta segunda parte e que resultou ali numa situação de perigo que vai agora ser concretizada na marcação de um pontapé de canto por Bruno Gomes.
cruzamento para a grande área, muito junto à linha de golo, mas o corte de cabeça, ainda insiste o Moura por Fábio Marques. Vaz, novo cruzamento com perigo, Johnny, golo! Golo! Golo do Moura! Johnny Ramos! A fazer o 3-0 e a pisar na partida. Muito boa a insistência e o cruzamento por parte de Fábio Marques no flanco direito. E mais uma vez Johnny Ramos e o seu poder físico, a sua estatura e também naturalmente a sua qualidade técnica a cabecear ao primeiro posto, sem hipótese de defesa para Tiago Jorge. Estamos com 9 minutos nesta segunda parte, está feito 3-0 e diria que o jogo fica à partida praticamente decidido a favor da equipa da casa. Agora mais uma recuperação de bola de Hugo Ventosa a dar para Bruno Gomes, atenção, não consegue ganhar a posição ao seu adversário e acaba por fazer falta. Mas o Moura muito melhor nesta segunda parte em relação à maneira como terminou o primeiro tempo, a entrar com vontade de marcar, de dominar o jogo e a fazê-lo, a conseguir dominar e também a conseguir marcar. Estamos com 10 minutos na segunda parte e o jogo pode ter ficado decisivamente decidido, passa a redundância, com o terceiro golo por parte de Johnny Ramos. Ele que marcou a abrir aos 2 minutos de jogo, depois marcou Bruno Gomes aos 5 e Johnny Ramos volta a marcar no início da segunda parte. É de facto um grande reforço, um reforço que já foi reforço 2 vezes, digamos assim, foi no início da época contratado o Atlético de Reguengos. E depois de um período de ausência por problemas físicos, regressa e, portanto, é assim um novo reforço para esta equipa. Curiosamente, diga-se que foram contratados 2 avançados, 2 pontas de lança ao Atlético de Reguengos, Vigor e Johnny Ramos. O primeiro foi Vigor e só com a saída de Hélder Monteiro, com a inesperada saída de Hélder Monteiro, é que o clube foi buscar... Atenção, Johnny, novamente, e sai para as mãos do guarda-redes. Mas, como dizia, só depois da saída de Hélder Monteiro, inesperada, é que o Moura Atlético Clube tentou e conseguiu a contratação de Johnny Ramos. Ou seja, atenção agora, a bola para o Cova da Piedade, o remate e grande defesa de Igor. Chamado a intervir Igor, muito bem. Ele que quase não tem tido trabalho nesta partida, a defender ali um remate a frio, digamos assim, um remate do avançado Gaspar. Agora falta de Bruno Gomes e vai ver cartelina amarela, desnecessária esta falta de Bruno Gomes, sobretudo a maneira como foi feita. Havia muitas formas de travar o adversário, não era preciso ter recorrido àquela técnica para derrubar o adversário. E naturalmente depois haver o cartão amarelo, justo, o primeiro cartão amarelo para os homens do Moura, o segundo da partida. E mais uma vez vai sair bola bombeada para a grande área do Moura por parte do número 4, Filipe Rodrigues. E sai o corte de Danilson, ainda a insistência, falhar o pontapé ali, o 10. Johnny Ramos, muito bem de calcanhar, a permitir o contra-ataque agora conduzido por Mike. Mike vai rodar tudo para o Fábio Marques, mas a dominar mal. Ele estava ali a tentar ver a bola porque o sol estava a bater de frente, não terá visto o sítio correto onde a mesma ia cair e acabou por fazer um mau domínio e entregar ao adversário. Aproveita o Cova da Piedade para partir agora num rápido ataque, mas para já ainda sem perder o esférico, mas é obrigado a recuar.
cruzamento para a grande área, mas vai a bola morrer nos pés e certamente depois nas mãos, exatamente, de Igor. Chiquinho agora pode rematar, mas muito bem, Ibra a colocar-se à frente do esférico. Chiquinho, que desde que entrou tem estado muito apagado, e mais uma possibilidade de contra-ataque agora com o Mike. Contemporiza, tenta fazer desmarcação, mas a bola é cortada. Era um bom passe para Fábio Marques, aliás para Boiças, mas a bola acaba cortada pelo defesa. O jogo mais vivo, mais dinâmico nesta segunda parte, depois de uma última meia hora enfadonha, com o Moura agora já a repetir, portanto a marcar e a fazer o 3-0, mas o Covo da Piedade parece não desistir e continuar à procura de um melhor resultado. Está agora lesionado o Ibra, o capitão da equipa do Moura. O que Ventosa pôs o esférico propositadamente fora das quatro linhas para que pudesse ser assistido o jogador, o central e capitão Ibrahim. Recordamos os resultados neste momento na 7ª jornada deste Campeonato Nacional de Séniores. Moura Atlético Clube 3, Cova da Piedade 0, União de Montemora 0, Barreirense 1, Pinhal Novense 4, Almodóvar 0, Ferreiras 2, Quarteirense 0 e Loutano 1, Esperança de Lagos também 1. Com estes resultados, e se terminassem assim os jogos, o Ferreiras e também o Quarteirense iriam repartir o primeiro lugar, ambos com 15 pontos. Em terceiro lugar, também com igualdade pontual, mas já com alguma distância, o Pinhal Novense, o Moura e o Barreirense, todos empatados na terceira posição. Em sexto lugar, o Cova da Piedade com 10 pontos. O Cova da Piedade, com estes resultados, baixa de terceiro para sexto lugar. Esperança de Lagos, 7 pontos, tal como União de Montemor, Loutano, 4 pontos e Almodóvar a fechar a tabela com 2 pontos. Mas isto, naturalmente, de classificação momentânea, falta ainda há algum tempo, cerca de meia hora para que os jogos terminem, e portanto pode haver e certamente haverá aqui alterações nesta classificação. Recordamos que neste Campeonato Nacional de Séniores e nesta primeira fase, no final da primeira fase, os dois primeiros classificados irão diretamente disputar com os outros dois classificados de cada uma das outras séries, irão disputar quem sobe. Atenção agora, e é pontapé de canto, não? É pontapé de baliza para a equipa do Moura. Pareceu-me que seria um pontapé de canto cedido por Igor, mas assim não aconteceu. Como eu dizia, nesta Série H, os dois primeiros classificados irão disputar diretamente a subida à segunda liga com os outros dois primeiros classificados de cada série, e ficam automaticamente, portanto, essas duas equipas livres de uma despromoção. As restantes 8 formações desta série, ou de cada série, irão disputar depois a manutenção. Estas 8 equipas da Série H vão se juntar a mais 8 equipas de outra série. E dessas 16 formações, que irão partir com metade dos pontos da primeira fase, vão sair 8 equipas que se vão manter e 8 equipas que vão descer aos campeonatos distritais.
é importante e seria naturalmente o ideal que o Moura conseguisse terminar esta primeira fase regular da época nas duas primeiras posições. Algo que se afigura difícil porque Ferreiras e Quarteirense ficam agora já mais destacados, as duas equipas vão ficar com 4 pontos de vantagem sobre a concorrência. Contra-ataque com a bola a surgir e a sobrar para Boiças. Tem o apoio de Bruno Gomes, mas na área está Fábio Marques. Apenas Boiças, o remate e a bola não sai muito longe. Não sai muito longe e sai para pontapé de canto. Foi interceptada pelo defensor, pelo número 14, Ruben Nunes, e vai dar ainda pontapé de canto. Jogada individual quando o apoio era apenas de Fábio Marques. Sobem as torres gêmeas do Moura Athletic Club, Danilson e também Ibrahim Kassama. Juntam-se a Johnny Ramos, a Boiças e também a Hugo Ventosa no interior da grande área. Bruno Gomes marca ao canto muito bem, atenção, ia lá Danilson, mas surgiu ali o corte primeiro, ainda mais que insistir, e agora a oportunidade de tentar o contra-ataque, mas muito bem Bruno Silva, vai deixar o esférico sair e sofre ali um encosto por parte de Sandro, perfeitamente desnecessário. Malvadez ali do lateral, aliás do médio, que provoca ali o público. Ele que já jogou aqui poderia ter mostrado um pouco mais de respeito também pelo prato onde comeu. Desde o início que Sandro também foi, diga-se, de alguma forma apupado e provocado aqui pela equipa, pelos adeptos do Moura, por alguns naturalmente. Olha agora o Fábio Marques, pode dar aqui para Bruno Gomes, pode sair o remate por cima. Foi por pouco, mas foi por cima. Como dizíamos, Sandro, desde o início foi um pouco apupado aqui por alguns adeptos, mas naturalmente que... É, jogador de futebol tem que estar preparado para isso mesmo e não deverá responder, e agora acabou por responder há pouco com aquele encosto desnecessário a Bruno Silva e depois de responder também aos apupos do público com algumas provocações que o árbitro não terá visto. O Moura prepara a sua primeira alteração. Vai entrar Adérito na equipa do Moura Athletic Club. Vamos ver quem vai sair. Eu apostaria na saída de Johnny Ramos. E que grande defesa! Um remate, quase o gol do Covo da Piedade, e mais uma grande defesa, desta vez com os pés, por parte do guarda-redes Igor. Ainda Sandro a virar o jogo, possibilidade de novo perigo, mas agora o lance a ser controlado ali por Ibra, que vai tirar para fora. Lance de alguma confusão na área do Moura, com a bola a pingar para um remate que quase dava golo, mas mais uma grande defesa. Vai entrar então a número 77, Adérito, que foi reforço desta equipa do Moura já no decorrer da temporada. Eu apostaria na saída de Johnny Ramos, porque vem de um período de paragem.
é o primeiro jogo completo que faz, ou o primeiro jogo de 11 inicial que faz, e provavelmente o treinador a querer de alguma forma resguardá-lo. Agora foi mão de Mike, a bola ressaltou e interrompeu ali o contra-ataque. Vai então ter lugar a alteração. Vai ser Fábio Marques. Fora das nossas previsões, sai 7 Fábio Marques, um jogador que tem estado numa baixa de forma clara. Já na última jornada foi substituído e sair o 7 Fábio Marques para a entrada do 77 Adérito. Adérito é um avançado, pode fazer as três posições na frente de ataque. Estava na época passada no Trofense. Estamos com 23 minutos, aliás, na segunda parte. Estamos a meio do segundo tempo. E o Moura vence por 3-0 o Cova da Piedade. Golos sempre madrugadores. Na primeira parte, aos 2 minutos, Johnny Ramos. Aos 5, Bruno Gomes. E na segunda parte, aos 9 minutos, marcou também Johnny Ramos. Um jogo perfeitamente controlado, em que o Moura entrou então a ganhar 2-0. E que depois se limitou a controlar no primeiro tempo. Nesta segunda parte o jogo animou um pouco com o gol do Moura e também com um jogo mais aberto por parte das duas equipas. Alterações, o Cova da Piedade já fez 2 na primeira parte, o Moura fez agora a sua primeira. Entretanto, nesta sétima jornada, o Montemor já empatou. Montemor 1, Barreirense 1. Recordo que o Pinhalovense vence por 4-0 ao Almodóvar, Ferreiras 2, Quarteirense 0 e Loltano 1, Esperança de Lagos 1. Vai ter lugar a terceira e última substituição na equipa visitante. Vai entrar com o número 23, Flávio Silva. E vai sair com o número 10, Hugo Rosa. No campo da cidade, sai com o número 10, Hugo Rosa. Entra com o número 23, Flávio Silva. Aos 26 minutos da segunda parte, entrada de Flávio Silva, saída de Hugo Rosa. Hugo Rosa, que era o único jogador desta equipa que já tinha visto o cartão amarelo, e esgotam-se assim as substituições por parte do técnico Sérgio Boris. Provavelmente também já o próprio tentar jogar a última cartada, mas no jogo que à partida e praticamente estará perdido. Oh.
Dérito a poder rematar e que grande golo de Dérito! Mas que golo! Com o pé esquerdo! A aplicar um remate que não deu qualquer tipo de hipótese ao guarda-redes Tiago Jorge, que certamente não esperava um pontapé naquele sentido. O Adérito vai agora festejar ali junto aos seus colegas que estão a aquecer, os colegas que estão no banco de suplentes. Adérito muito bem entrou aos 24 minutos e à passagem do minuto 28, 4 minutos depois, praticamente na primeira vez que tocou no esférico, a marcar o 4-0, já é goleada oficialmente. O Cova da Piedade não vai sair daqui sem ser goleado, obviamente. Um remate de muito longe com a bola a saltar, de pé esquerdo, a bola a desferir um arco e a fazer um chapéu ao guarda-redes Tiago Jorge, que estava adiantado e provavelmente, como dissemos, algo desatento, não esperaria um remate dali daquela zona, de tão longe. ...4-0... golos de Johnny Ramos por duas vezes, Bruno Gomes e agora Adérito. Prepara-se já a segunda alteração na formação do Moura Athletic Club. Vai entrar Francis, o número 17, um extremo ainda muito jovem que na época passada alinhava na equipa júnior do Oeiras. E vamos ver se agora sim acerto na minha previsão e é mesmo o Johnny Ramos que sai. Outra hipótese parece-me poderá ser João Boiças. E mais alguns apupos para Sandro Vicente, cada vez que toca na bola, se desde o início do jogo já assim era, mas passou a ser depois daquele lance com Bruno Silva. E agora lesionado João Boiças. É mesmo João Boiças que vai sair. Número 13, João Boiças a sair. E a entrar o 17, Francis. Troca por troca, troca de extremos. João Boiças com um jogo também não muito conseguido. Ele, tal como Fábio Marques, não está propriamente em grande forma. Mas ainda assim, um jogo muito esforçado deste extremo direito. Estamos com 32 minutos na segunda parte, aliás. O árbitro conversa ali com o guarda-redes Igor, também com os jogadores do Covo da Piedade, para que não haja confusão ali na marcação do pontapé de canto. Remata agora Chiquinho, mas com o pé esquerdo muito ao lado. De resto, Chiquinho entrou ainda na primeira parte, mas tem estado muito, muito apagado nesta partida.
Mike agora a desmarcar Derrit, mas fora de jogo. Está, a bola entrou no, na baliza, mas já estava assinalado o fora de jogo, com algumas dúvidas, mas uma boa desmarcação ainda assim de Derrit a corresponder a um passo de Mike Habib. Ele que ainda rematou, seria o quinto golo e iria bizar na partida, mas já estava levantada a bandeirola. Lance anulado por fora de jogo. Bruno Silva agora a tentar sair, contemporizar, vira-se de novo para a frente, tenta dar ali a Derrit, mas depois o passe, a desmarcação de Mike não resultou. Agora a desmarcação de Derrit por parte de Francis, mas a bola a chegar primeiro às pernas do guarda-redes Tiago Jorge. Mais uma tentativa agora com o Bruno Gomes, vai dar para a desmarcação de Mike e resulta. Tem Francis a entrar também aqui, a Derrit pode rematar, remata em jeito, mas a bola sai à figura do guarda-redes. Mas uma boa entrada de Derrit em campo. Além de ter marcado um grande golo, tem-se mostrado muito ativo, certamente ganhou confiança com esse lance. E prepara-se a terceira e última alteração no Moura Athletic Club. Vai entrar o brasileiro Vigor com o número 9. E agora sim, espero não me enganar, irá sair Johnny Ramos. Exatamente, sai Johnny Ramos. A saída de Johnny Ramos, autor de 2 golos esta tarde, mais uma vez a marcar, a faturar. Ele que está em grande forma depois de uma intervenção cirúrgica, a regressar em grande forma, tal como tinha saído de resto. E agora para o aplauso sair para a entrada do brasileiro Vigor. Estes 2 jogadores eram também já no ano passado companheiros de equipa no Athletic Sport Club de Reguengos de Monsaraz. Estamos a cerca de 8 minutos do final da partida e o Moura vai vencendo por 4-0 esta equipa do Cova da Piedade, que, recorde-se, no início desta jornada estava imediatamente à frente do Moura. Estava em terceiro, o Moura em quarto. E agora uma falta de Sandro, perfeitamente desnecessária, sobre Danilson. O Sandro incomodado e nota-se que está espicaçado pelos apupos e pela provocação também da bancada. Ele que se deveria saber abstrair dessas situações, mas a não conseguir, claramente. Falta sobre Tom Miguel, agora ali numa tentativa de saída para o contra-ataque do Covo da Piedade, mas Tom Miguel mais uma vez, como é hábito, muito bem, e agora a pedir assistência médica. Estamos a aproximar-nos do final da partida, faltam 6 minutos para os 90. Recordo os resultados neste momento: Moura 4, Cova da Piedade 0, Montemor 1, Barreirense 1,
Pinhal Novense 4, Almodóvar 0, Ferreiras 2, Quarteirense 0 e Loulotano 1, Esperança de Lagos 1. Com estes resultados, o Moura, e de facto, e pelo facto de ter marcado o quarto golo, já não fica em quarto lugar, mas é o terceiro classificado, porque fica com melhor relação entre golos marcados e sofridos do que o Pinhal Novense. Moura, neste momento, tem 15 golos marcados, 10 golos sofridos. A defesa não é, de facto, o setor mais forte da equipa, de resto é a terceira pior defesa deste campeonato, mas é o melhor ataque. O Moura tem o melhor ataque da prova com 15 golos. Número 17, o remate muito por cima, agora numa tentativa de imitar um pouco o que fez a Derit há pouco na equipa do Moura, mas o remate a ir por cima por parte de Léo. O árbitro agora a pedir maior pressa, maior rapidez na marcação do pontapé de baliza, a Danilson. Lance agora rápido, atenção, está Vigor na área, o cruzamento ainda pode ir lá Francis, mas o corte, Francis agora a perder na velocidade para o adversário. Ibrahim agora não pode atrasar para o guarda-redes, vai ter que fazer, e muito bem, o lançamento para Francis. Então Miguel, Bruno Gomes, e atirar para fora. Olha agora o lance perigoso, pode ser uma grande defesa, pode ser, eu ia dizer que podia ser o golo, mas mais uma vez Igor, na terceira grande intervenção esta tarde, a fazer... a tirar para canto e a impedir o golo do Cova da Piedade. Igor, numa tarde de pouco trabalho, mas nesta segunda parte já pela terceira vez a ser chamado a intervir, e sempre em grande nível. Pontapé de canto que foi cortado ali ao primeiro posto, e mais um pontapé de canto, mais uma vez para Chiquinho. Chiquinho, ele que, como já dissemos aqui várias vezes, representou o Moura Atlético Clube durante algumas épocas, entrou no decorrer desta partida aos 35 minutos da primeira parte, mas a verdade é que tem estado muito apagado. E agora mais uma vez a tirar, e o árbitro a marcar ali uma infração, uma carga sobre o guarda-redes do Moura. E vão ser dados, então, vão ser mostrados ao público os minutos de compensação que o árbitro vai dar nesta partida. Ou seja, estamos já sobre, praticamente sobre o minuto 90. E não conseguimos perceber quantos minutos haverá a mais, porque de facto a placa não se... Mas são três minutos. 3 minutos iremos ter a mais, além dos 90, para compensar as paragens no jogo. Num jogo já sem história, ainda assim num jogo que se mostrou mais interessante nesta segunda parte,
O Moura marcou por duas vezes na primeira parte, aos 2 e aos 5 minutos. Marcou também por duas vezes no segundo tempo, aos 9 e também aos 28. Um jogo, portanto, e um resultado que já não terá desenvolvimento, certamente, pelo menos no que diz respeito à distribuição de pontos. O Moura vai sair daqui com uma vitória gorda e saborosa e que naturalmente transmite confiança à equipa. 4-0. É importante ganhar os jogos em casa. O Moura fê-lo na última, há 15 dias atrás, na última jornada, na sexta, frente ao Pinhal Novense por 2-1. Falo agora também em casa. Vai ter um jogo fora na próxima semana, um jogo importante em casa de um dos líderes, em casa do Quarteirense, que está hoje a perder, mas que vai manter a liderança repartida com o Ferreiras. O Moura vai na jornada número 8, precisamente, a casa de um dos líderes, o Quarteirense. Mas depois terá novamente dois jogos em casa. Será o último jogo da primeira volta, à nona jornada. Atenção, mais uma vez, agora Adérito podia ter feito o quinto, mas agora uma grande defesa do outro lado, não é só Igor, também Tiago Jorge tem direito a isso e fez agora uma defesa para canto. Como dizíamos, na nona jornada, depois dessa visita à quarteira, o Moura tem dois jogos em casa, com o Esperança de Lagos à nona jornada e na primeira jornada da segunda volta, frente ao Barreirense. Portanto, jogos importantes. Agora, nas próximas semanas, esta vitória é importantíssima. Será também importante ver o desempenho da equipa frente ao líder. Olha ainda, atenção, Francisco, o remate ao lado. Mas já estava fora de jogo. Francisco, a falhar ali o remate, a bola saiu frouxa. E depois Adérito tentou a emenda, acabou por rematar o lado, mas também o lance já estava invalidado por posição irregular. Estamos a um minuto do final da partida, do final dos três de compensação. Ainda um último ataque para o Moura Atlético Clube, com Francis a perder a bola, recuperada pelo Cova da Piedade, e agora a sofrer falta. E o guarda-redes vai lá tentar bater a bola para a frente de ataque, mas mesmo na frente de ataque do Cova da Piedade já ninguém se preocupa muito em movimentar-se, porque percebem que o jogo está mais que perdido. E a última oportunidade ainda para Vigor, que vai lá com o seu adversário, e é uma falta ali dura e que vai dar direito a cartão amarelo. Vigor foi mais rápido, posicionou-se melhor sobre o esférico, e depois o número 13, o capitão Gaspar, a fazer uma falta por trás e a ver o respectivo cartão amarelo. É o último lance do jogo, certamente. É um livro lateral que Bruno Silva vai marcar para a grande área e poderá ser a oportunidade de o Moura fechar ainda melhor este jogo. Não, o árbitro não permite que o livro se marque. Termina a partida. Vitória expressiva e justa por parte do Moura Atlético Clube. Moura 4, Cova da Piedade 0. Golos marcados aos 2 minutos da primeira parte por Johnny Ramos, aos 5 da primeira parte também por Bruno Gomes, e no segundo tempo Johnny Ramos aos 9, a Bizar, e aos 28 Adérito, ele que tinha acabado de entrar. 4-0 é a vitória do Moura sobre a equipa que estava imediatamente à sua frente, e a confirmarem-se os outros resultados, o Moura a conseguir subir ao terceiro lugar, estava em quarto, a conseguir subir ao terceiro lugar, onde fica com 11 pontos e a 4 pontos dos dois líderes, o Quarteirense e também o Ferreiras. Duas equipas algarvias, uma delas vai receber precisamente o Moura na próxima jornada, na 8ª, será esse Quarteirense Moura. Da nossa parte, da parte da MAC TV, é tudo. Foi um prazer estar na sua companhia e de levar até todos a transmissão deste jogo, com esta gorda vitória do Moura, 4-0 frente ao Cova da Piedade, na 7ª jornada do Campeonato Nacional de Séniores. Agradecemos a sua preferência e lembramos que esta transmissão foi possível pelo apoio da JM Informática, a sua loja de informática em Moura. Uma muito boa tarde a todos e até uma próxima oportunidade. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura,
ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial Bandarra, Loja 2, em Moura, ou pelo telefone 285-2511-63. A JM Informática está há 16 anos no mercado. Para clientes particulares e empresariais, temos o serviço técnico de hardware e software de excelência. Reparamos computadores fixos, portáteis e impressoras. Representamos as mais prestigiadas marcas do mercado. Visite-nos ou consulte-nos. Estamos no Centro Comercial.